Pelo menos 15 pessoas morreram nesta quinta-feira no Estreito de Malaca, em frente à costa da Malásia, no naufrágio de uma embarcação que transportava migrantes indonésios. O barco afundou em um mar agitado na costa oeste, perto da cidade de Sabak Bernan, no estado de Selangor. Pelo menos 13 viajantes sobreviveram. Devido ao tamanho do bote, as autoridades malaias acreditam que o barco transportava cerca de 70 passageiros. Mas os pescadores locais afirmam que poderia levar até 100 pessoas. Os serviços marítimos do país mobilizaram 12 barcos e um avião, assim como 200 oficiais para as operações de busca. As autoridades não confirmaram se os migrantes tentavam chegar à Malásia ou sair ilegalmente. Do país. A terceira maior economia do Sudeste Asiático atrai imigrantes de países vizinhos mais pobres, incluindo Bangladesh e Myanmar. Ao menos 2 milhões de imigrantes clandestinos, em sua maioria da Indonésia, trabalham na Malásia, segundo algumas estimativas.